pessoal, curtindo agora o passeio pra Juruteua, né? Com fé e Deus, vamos se divertir com toda a família. Vai ser tudo de bom, só alegria. Tamo junto, viu? Ativa, né? Mas tudo de bom, né? Muita brincadeira, muita diversão, muita gargalhada. Agora é só curtir a praiação da família. Vim para o paraíso, você quer se divertir, você e toda a sua família, um ambiente saudável, uma praia maravilhosa. É a Juruteua, é isso aí. Tamo junto, valeu!